agora, de volta à Terra, voltamos à nossa primeira pergunta. Onde estamos? Nós aprendemos que o nosso planeta é uma pequena esfera orbitando uma estrela em um bairro modesto chamado Sistema Solar. Estamos cercados por um grupo local de algumas dezenas de estrelas a até 50 anos-luz de distância. Todos nós ocupamos uma pequena parte de um braço giratório em uma galáxia de tamanho médio conhecida como Via Láctea. Junto com mais de 50 outras, formamos um grupo local de galáxias com 10 milhões de anos-luz de diâmetro. Juntos, nós habitamos um canto de uma vasta coleção de galáxias, conhecido como o super-aglomerado Lemiaquia. É como uma cidade enorme galáctica, semelhante à nossa, preenchida com centenas de milhares de galáxias. Agrupados com muitos milhões de aglomerados, eles formam braços gigantescos que se estendem através do cosmos, as maiores estruturas conhecidas da humanidade. E este é apenas um pequeno canto do universo observável. Descobrir onde estamos.